Brasil afirma que vai rever a sua posição, a sua participação no Tribunal Penal Internacional, já que nesse momento há um desequilíbrio de forças, com a participação de algumas nações e outras não. Quais são as consequências disso para o cenário internacional e a posição do Brasil dentro desse xadrez geopolítico? Kim Jong -un, de fato chega à Rússia e participa da reunião do Putin e deixa bem claro: nós vamos lutar contra o Império Americano, contra o imperialismo ocidental. Inclusive alguns acordos já foram estabelecidos. Notícias importantes também relacionadas ao maior ataque ucraniano, ou pelo menos o mais bem sucedido, na Crimeia desde o início dos conflitos, inclusive com um afundamento a destruição de um submarino, coisa que não era feita há pelo menos 80 anos na Rússia. E também, garoto, Nicolás Maduro afirma que de fato quer participar da expansão dos BRICS, enquanto a China realiza o maior exercício militar em Taiwan. Pelo menos das últimas décadas. Existem algumas suspeitas que algum tipo de coisa maior possa acontecer ali na região. E para finalizar, pessoal, falar um pouquinho também sobre as denúncias que a Síria fez, inclusive para o Conselho de Segurança da ONU. Os Estados Unidos estão incentivando movimentos jihadistas no meu país e estão roubando o meu petróleo com as suas bases militares. Como assim? Se vocês querem entender um pouco mais sobre esses assuntos, e muito mais também sobre geografia, geopolítica, atualidades, política, polêmicas, enfim... Tudo para você se manter sempre bem atualizado. Já se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha esse vídeo, que o professor Ricardo, conto muito com a sua ajuda. Belezinha? Pessoal, para quem não me segue no Instagram, hein? Arroba Ricardo Marcílio, me segue lá. E caso você querer ter acesso, pessoal, ao curso mais completo, de Geografia, Geopolítica e Atualidades, link na descrição, pessoal, você não vai se arrepender. E, claro, vota em mim no Prêmio Best, últimos dias, tá? Conto muito com o seu apoio para estar no topo ali, ó. Da educação brasileira, influenciador da educação 2023. Pessoal, tem nem roupa para isso, hein? Então bota lá e me ajuda a conquistar esse prêmio. Tamo junto? Então bora lá pro vídeo, pessoal. Seguinte. Uh, a gente teve hoje uma declaração do Flávio Dino, que é o nosso ministro da Justiça, tentando, claro, defender as declarações do presidente Lula. Ele disse, galera, que ele foi tentar justificar, né? Porque só para quem não sabe exatamente o que está acontecendo. Quando foi perguntado, ainda na cúpula do G20, na Índia, se o Brasil, que era o próximo presidente do G20, receberia o Putin, o Lula falou que não teria nenhum problema nisso, só que o Brasil ele é signatário do Tribunal Penal Internacional, e, segundo essa assinatura, segundo o Estatuto de Roma, a, tudo que é definido pelo Tribunal Internacional vale também para a legislação brasileira. Então, em tese, se o Putin pisasse no território brasileiro, ele também seria considerado um criminoso de guerra. Ou seja, o Brasil deveria prender ele, é, convocar ali a Interpol. Algum Tipo de organismo internacional e extraditar para a AIA para que ele fosse julgado, preso, enfim, pelos crimes que ele cometeu. Lembrando, pessoal, que ele é um criminoso de guerra, segundo o Tribunal Penal Internacional, porque ele separou as crianças dos seus pais. Então teve ali, né? Além de outros crimes, em posições como Bush, enfim, outras cidades, a Rússia, né, o Putin é considerado esse criminoso de guerra. Fato é, pessoal, que o Brasil, né? O Lula primeiro falou que ia aceitar, depois falou que não cabe exatamente a ele, cabe a Justiça brasileira, enfim. Mas que ele falou que tanto o Xi, o Xi Jinping, quanto o Putin seriam bem-vindos em uma futura reunião do Brasil, que vai ser a presidência, né? Que vai rolar o ano que vem no Rio de Janeiro. Pois bem, pessoal. Uh, o Flávio Dino tentando defender ali as posições deixou bem claro, tá? Que o TPI, o Tribunal Penal Internacional, não é um organismo justo, visto que ele está muito desbalanceado. Nesse momento, a gente não tem países como, por exemplo, China, como Rússia, como o próprio Estados Unidos. Então o Brasil participar dessa organização não faz muito sentido dentro do cenário geopolítico internacional, visto que é uma maneira que alguns países podem ser punidos, alguns, enfim, têm que cumprir solicitações e outros não. Então, segundo ele, ou participa todo mundo, ou não tem sentido o Brasil ficar nessa organização. Vai lembrar, pessoal, que para que isso seja feito, ele alegou, tá, que a diplomacia brasileira vai trabalhar e ver se realmente faz sentido o Brasil participar dessa organização. Não vale esquecer também, né, que o Brasil ele só entrou, pessoal, bem no finalzinho da década de 90, 1998, durante o governo Fernando Henrique Cardoso, e na prática dentro do contexto, né, o Brasil estava apoiando que contra ditaduras, criminosos, tal, essas coisas só que nesse momento, pessoal, a gente sabe, né, que geralmente essas grandes instituições, elas não fazem julgamentos de acordo com seus princípios, e sim de acordo com as suas vontades geopolíticas, de acordo com seus interesses. e isso vale tanto para a Rússia quanto para os Estados Unidos. cara, eu não acho, por exemplo, que a Rússia acha, por exemplo, que a Coreia do Norte é um governo democrático, que é uma grande liderança, mas cabe ali com seus interesses. da mesma maneira que eu não acho que os Estados Unidos acha que a Turquia, que a Arábia Saudita, que sei lá, o Catar são países, cara, que tem Democracias ou governos que respeitam princípios básicos de direitos humanos, mas negocia porque é de acordo com seus interesses, tá? Então o Brasil possivelmente vai rever essas posições, só que lembrando, no atual contexto, caso o Brasil saia, tá? É um processo longo, demora pelo menos um ano para isso acontecer. E vai dar uma mostra muito clara que o Brasil está saindo por causa do Putin, né? Então vai ser uma briga que o Brasil vai comprar em favor dos russos. O que pode ser utilizado pelo G7 e pelos países desenvolvidos para boicotar possíveis é, iniciativas brasileiras, como reformas do FMI, como reformas do Banco Mundial e do próprio Conselho de Segurança Permanente da ONU. Coisas que o Brasil já alegou que, enquanto for presidente do G20, vai colocar em pauta nas suas reuniões. Kim Jong-un. Atual presidente da Coreia do Norte é, foi em direção à Rússia e na reunião, pessoal, primeiro, né? Ele se reuniu com algumas lideranças locais e depois, finalmente, foi se reunir com Putin. Inclusive, eles se reuniram no Cosmódromo de Vostochny, que galera, acho, né? Perdão, que é uma região, acho que é bem estratégica para falar o que exatamente representa possivelmente esse acordo. É, desse cosmódromo é onde a gente tem base de lançamentos, pessoal, de equipamentos aeroespaciais. Inclusive, a última atividade, vamos colocar assim, vai russa, que tentou chegar em direção à Lua, e inclusive foi, é, não foi um sucesso, partiu de lá. Tá? Por quê, galera? Porque a, a Coreia do Norte, nesse momento, ela tentou só nos últimos meses lançar dois é, satélites espiões, e esses satélites não tiveram sucesso. Eles não conseguiram, de fato, ser estabelecidos. Possivelmente nessa parceria que vai ser firmada entre Rússia e Coreia do Norte, está o repasse de tecnologia, inclusive para a questão dos satélites. Se a gente for ver, a própria comitiva que o Kim Jong levou já dá um indicativo do que a Coreia do Norte vai querer nessa reunião com a Rússia. Foram levados, por exemplo, o encarregado da política de munições do país, o que possivelmente representa que, de fato, a Coreia do Norte vai dar artilharias e munições que estão ali estocadas. Aí vamos colocar desde a Guerra das Coreias e só foram aumentando durante toda a Guerra Fria e mesmo pós-Nova Ordem Mundial, foi também, pessoal, o presidente do Comitê de Ciência e Tecnologia Espacial, o que dá um indicativo que alguma coisa relacionada ao modelo aeroespacial, enfim, deve rolar, talvez os satélites, e também o almirante responsável pelo planejamento de submarinos com capacidade nuclear, o que dá a entender, pessoal, que até mesmo submarinos que a Coreia do Norte acabou de lançar um, mas supostamente sem as tecnologias mais avançadas, a Rússia deve repassar. Então o acordo deve ter mais ou Menos essas bases. A Rússia fornecendo tecnologia ali para os norte-coreanos, e em troca a Coreia do Norte fornecendo artilharias e munições, visto que a Rússia gasta por dia cerca de 15 a 20 mil projéteis. Não há indústria bélica que sustente isso. E lembrando que o Putin só colocou uma série de indústrias para trabalhar também nesse sentido na Rússia recentemente. É uma coisa que não vem desde o início da guerra. Então a Rússia estaria, segundo as informações, principalmente na mídia sul-coreana, tendo um déficit de é, é, munições. E por isso essa parceria com a Coreia do Norte seria super estratégica. Vai vale lembrar, pessoal, que no mesmo dia que a gente teve uh, o, o, a reunião entre o Kim e o Putin, poucos momentos antes, tá? A Coreia do Norte disparou dois mísseis balísticos em direção ao oceano. Pelo menos dessa vez, pessoal, não pegou, né? Em nenhum tipo de território aí uh, uh, do, do Japão ou da Coreia do Sul. O Kim Jong-un Deu ali as suas declarações. O Putin também, né? Pô, o Kinjo é uma grande liderança, tamo junto, futuras parcerias. Só que o Kinjol foi mais enfático. Ele falou, pessoal, que dá um apoio total à luta sagrada da Rússia contra a Ucrânia e que, inclusive, eles estão juntos nessa luta contra o imperialismo. Ressaltando que, nesse momento, é um momento oportuno para essa interligação. O que eu entendo, pessoal, como um momento oportuno são principalmente por duas coisas. Primeiro. A Rússia, obviamente, está numa guerra contra a Ucrânia, então é um momento oportuno para a Rússia. E vale lembrar que os Estados Unidos também está no momento de expansionismo em direção à Ásia, com a Coreia do Norte e os próprios chineses alegando que os americanos querem formar a tal da OTAN Asiática. Não dá para esquecer que, recentemente, foi convocado o Japão, Coreia do Sul e o próprio Estados Unidos para a, a, a declaração de Camp David. Camp David, é como se fosse um espaço, vai? Uma colônia de férias do presidente americano que ele convocou a liderança da Coreia do Sul e a liderança do Japão e estabeleceu planos. Ali, galera, no documento, tá? A gente tem que conter o avanço, o expansionismo da Coreia do Norte. Então, esses equipamentos militares, possivelmente nucleares, por parte dos russos e a artilharia, é o, é o momento mais que oportuno, vai, vamos colocar assim, por isso essa declaração do Kim Jong-un. Lembrando que os americanos prometeram também uma série de sanções se de fato essa parceria se consolidar, mas aí vem eu, né? S sanções em relação ao quê? O que mais dá para se em relação aos russos e aos norte-coreanos? Pessoal, se a gente está falando de sanções econômicas, é difícil pensar em ainda mais sanções. Se a gente fala em sanções militares, a gente está falando aí de disputas militares contra duas potências nucleares. O que será que os americanos vão trazer como resposta a essa possível parceria entre Coreia do Norte e Rússia? Uh, a gente teve, pessoal, também notícias importantes relacionadas ao maior ataque que a Ucrânia deu é, ao território da Crimeia desde o início dos conflitos. Se não o maior ataque em número assim, de equipamentos utilizados, pelo menos o mais bem sucedido. E, inclusive, no ponto super estratégico que é Sevastopol, a gente teve, segundo os relatos da própria Ucrânia, 10 mísseis de cruzeiro e 3 drones que foram utilizados nesses ataques. Inclusive causou, pessoal, um incêndio bem grande no estaleiro ali em Sebastopol. Uma região que você tem ali manutenção de navios, de embarcações, de submarinos. E, inclusive, nesses ataques, pelo que. A, a, inclusive a própria Rússia tá, confirmou que a gente teve um navio sendo afundado e, inclusive, um submarino também da, da, da classe, pessoal, Rostov na dono B237 sendo atacado pelos ucranianos. O que mostra, tá, uma alta precisão. Será que foi um Storm Shadow? Cara, não sabemos, tá. Uma alta precisão e que afundou esse equipamento, né, esse submarino. Coisa que não acontecia um afundamento de submarino russo há pelo menos 80 anos. Então os russos, eles, os ucranianos, perdão, viram isso com uma grande vitória. Inclusive, né, até o setor de defesa aérea da Ucrânia postou um memezinho. Como falando assim, ué, o que aconteceu, né? E colocando a explosão na base de Sebastopol como pano de fundo. A Rússia possivelmente vai dar algum tipo de resposta e considera que foram ataques terror, né? Não posso falar aqui no YouTube, que aconteceram, mas que também não houve grandes perdas aí significativas para os russos. Lembrando, pessoal, que a Ucrânia também confirmou, na verdade, um tenente dos Estados Unidos confirmou que os F-16, os pilotos ucranianos vão estar pronto para pilotar os F-16 em no máximo três meses. Lembrando que está pronto para pilotar não quer dizer que exatamente vai entrar no conflito ainda, porque precisa passar pessoal também por toda é, uma manutenção dos equipamentos, ainda um pouco mais de treinamento. Possivelmente a gente está falando de pelo menos mais 5 a 6 meses para os caças F-16 entrarem em jogo. Professor, isso vai dar uma mudança na guerra? Que nem eu sempre falo. A principal diferença no conflito, tanto no setor aquático, terrestre e aéreo, com certeza é o aéreo. Os caças ucranianos eles são muito mais frágeis, né? E poucos foram cedidos, e foram cedidos aí os MiG-29, muito mais antigos, obsoletos. Os caças F-16 podem trazer, galera, um grande apoio para essa contra-ofensiva ucraniana, é fato. Mas ainda é um número baixo. Estima-se, pelo menos confirmado até agora, tá? Que a gente tenha, pessoal, somente os Países Baixos fornecendo 42 e a Dinamarca fornecendo 19. Ou seja, é muito pouco para o que, de fato, a Ucrânia vai precisar no futuro próximo. E lembrando, pessoal, que o Shurgu, ele mesmo, tá? Afirmou hoje que a única alternativa para acabar com a guerra é vencer os ucranianos enfim a disputa lá aumenta cada vez mais hoje a gente teve pessoal também o Maduro presidente da Venezuela que inclusive né se encontrou com o Xi Jinping o Xi Jinping não participou da cúpula do G20 lembrando que a cúpula do G20 rolou na Índia um país que é meio inimigo geopolítico dos indianos vai vamos colocar assim e dessa reunião a gente teve o um anúncio pessoal de tratados importantes sem especificar exatamente quais tratados foram feitos lembrando que a Venezuela Vai ter eleições ano que vem e vem retrocedendo no pequeno avanço democrático que parecia que ia dar o ano passado e esse ano já impedindo a líder da oposição, a Maria Corina Machado, de participar das eleições, impedindo vistorias internacionais. Mas conta muito com o apoio da Rússia e da China para conseguir os seus objetivos. A, do, a, a Venezuela, segundo Nicolás Maduro, tá, fez questão de pedir para que a China aceitasse a Venezuela no próximo momento de expansão dos BRICS. A gente teve a entrada, pessoal, de vários membros recentemente, só que eles ainda não foram confirmados, né? Eles só vão entrar de fato no dia 1 de janeiro de 2024. E vai ter uma próxima leva, vai, de entrada dos BRICS. A Venezuela, segundo declarações do Maduro, quer ser ela um dos países que vai entrar nessa organização. E hoje o Xi Jinping, ele deu mais uma demonstração do seu plano de reintegração ou anexação, enfim, de Taiwan à República Popular da China, apresentando um plano de não muito longo prazo de como que vai ser essa dominação, essa volta da ilha para a República Popular da China, inclusive junto a vários exercícios militares, um dos maiores das últimas décadas. A gente teve pessoal enquanto estava rolando essa reunião, a China fazendo um dos maiores exercícios militares da história na ilha de Taipei, em Taiwan. A gente está falando, pessoal, nesse momento, de um porta-aviões, cerca de 20 navios, tropas terrestres próximas ali de Taiwan e uma série de, de aeronaves. Estima-se, pessoal, dezenas de aeronaves circundando a ilha. Alguns analistas militares estão indicando que isso pode ser indicativo de um futuro ataque dos chineses na ilha. Você acha que isso vai acontecer agora? Eu acho que não, porque a China ela está avançando economicamente, estabelecendo parcerias militares com uma série de países. E é claro, pessoal, que nesse momento comprar uma guerra contra a Taiwan, além de causar uma crise econômica mundial, Taiwan é muito mais poderoso economicamente com os ucranianos e tem uma parceria militar muito mais significativa com os Estados Unidos do que os próprios ucranianos, poderia causar um rompimento econômico para a China, que eu acho que não interessa para os chineses agora. É claro, né? Não faço parte do Politburo, não faço parte do, da defesa chinesa para saber exatamente o que eles vão fazer. Mas, para mim, fazendo uma análise geopolítica, não acho que é o momento. Acho que é só, só entre aspas, né? mais um exercício militar para meio que ameaçar Taiwan e os seus parceiros geopolíticos. E, para finalizar, pessoal, notícia importante relacionada à Síria. A Síria de Bachar al-Assad fez uma denúncia formal. A ONU, ao Conselho de Segurança e algumas outras instituições também da ONU, alegando que os Estados Unidos está roubando os seus recursos minerais e, além disso, está incentivando movimentos xerradistas locais, como, por exemplo, o ISIS. Por quê, professor? Quando começa a guerra civil da Síria. Lá em 2011, a gente sabe que o Bashar al-Assad é um grande aliado do Putin, e o Putin passa a apoiar as tropas do exército sírio. Ex existe o exército do, dos rebeldes, né, dentro da Síria, que vão ser apoiados pelos Estados Unidos e um terceiro ator, dentre outros que surgiram, que é o ISIS, que vai lutar e vai servir, pessoal, também para desestabilizar as tropas do Bashar al-Assad. Hoje em dia os rebeldes, eles perderam praticamente todos os territórios, assim como também as tropas do ISIS. E os americanos, inclusive, instalaram uma série de bases para supostamente lutar contra o ISIS e tentar estabelecer a democracia no local. Com, a partir de 2019, com o arrefecimento dessa guerra civil, vários americanos, várias tropas americanas abandonaram a Síria. Mas ainda, algumas bases militares foram estabelecidas e estima-se que os americanos tenham de 900 a 1.200 militares. E, coincidentemente, somente próximo de áreas estratégicas, inclusive de reservas de petróleo. Segundo o Bashar al-Assad, os militares que ali se estabeleceram negociam com lideranças locais o desvio. Como se fosse o contrabando, inclusive, de petróleo. E o Bachar Al-Assad até colocou números, tá? Segundo ele, pessoal, foram 27,5 bilhões de dólares, o que representa 150 mil barris por dia, mais 60 milhões de metros cúbicos de gás e 413 toneladas de gás é, do doméstico. De 2011 até 2023, segundo o Bachar Al-Assad, foram 115 bilhões de dólares que foram desviados pelos Estados Unidos. Então o Bachar Al-Assad está pedindo, por favor. Tirem as tropas americanas do território da Síria. A gente não concorda, a gente considera ilegal essa ocupação. Não acho, pessoal, que a ONU vai fazer alguma coisa, e o próprio Mark Milley, que é uma das lideranças ali, o chefe do Estado Maior dos Estados Unidos, considerou que é uma área é estratégica e que eles querem impedir a volta do jihadismo na região. Só que há denúncias também que, além desse contrabando de petróleo e também de algumas produções agrícolas da Síria. Os Estados Unidos também incentiva e financia o ISIS. Professor, mas o ISIS não é contrário à presença dos americanos ao mundo ocidental? Sim. Só que incentivando o ISIS, isso poderia desestabilizar o governo do Bashar al-Assad, causar uma nova guerra civil na Síria e colocar um governo aliado dos Estados Unidos na região. Lembrando que a Síria é super estratégica pela sua posição geográfica, é praticamente ali a saída. Da, do mar do Golfo Pérsico, né? Aquela entradinha, pessoal, que tem quase dois terços das reservas de petróleo mundial e tem conexão também com o mar Mediterrâneo. Inclusive, até a região de Tartus, por exemplo, hoje foi atacada por Israel, que é um parceiro dos Estados Unidos. Então a Síria é muito estratégica para as pretensões da Rússia, da China e dos Estados Unidos, por estar no coração do Oriente Médio e uma região super estratégica de rotas e de passagens. E aí, galera, de novo, essas informações foram faladas. Pelo Bashar al-Assad, a Rússia confirma essas informações, mas não há confirmações internacionais de pessoas que são favoráveis aos Estados Unidos. Será que dá para acreditar, pessoal? Sim ou não? Deixa nos comentários. O que você acha? Qual o interesse dos americanos em manterem as suas bases militares na Síria? Quero saber a sua opinião. Belezinha, pessoal. Deu para entender os principais acontecimentos? Se vocês curtiram o vídeo, então, ó, deixa o seu like, se inscreve no canal. Tamo junto. Beijos, abraços e tchau, tchau.